Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje vai ser um haul e vou mostrar-vos algumas das minhas aquisições em saldos e também de outras lojas online que eu tenho feito comprinhas. Vou começar então pela Pinky e eu fiz estas compras antes de ir para Amsterdão, ou seja, no primeiro dia dos saldos, e encontrei esta camisa de linha super bonitinha, branquinha, de malha na Pinky, e ela custou 12,99€, foi muito em conta e é super quentinha. E por fim, esta camisola que eu fiquei completamente apaixonada quando a vi, que é esta camisola assim verdinha, super bonita, com alguns detalhes em dourado. Eu achei o máximo e é uma das camisolas mais confortáveis que eu tenho assim de malha e custou 16,99€. E por fim, para terminar a onda dos saltos, comprei esta camisola de malha muito gira na New Yorker. Eu gostei imenso do feito dela porque ela é de gola alta, mas é aquelas golas mais larguinhas. E ela fica muito gira vestida e eu achei o máximo para utilizar com leggings e custou apenas 12,99€. Estas duas encomendas que vos vou mostrar a seguir são encomendas que eu fiz antes de ir para Amsterdão e que tinha a esperança de que elas chegassem antes de eu ir. Infelizmente só chegaram depois e por isso não fiquem espantados outra vez com a quantidade de camisolas assim mais quentinhas que vos vou mostrar. Da Lovely Wholesale, esta foge um bocadinho à exceção das camisolas quentinhas, mas eu achei muito gira. É esta camisola assim com este efeito peplum aqui em baixo e tem assim um tecido chiffon por baixo que eu achei o máximo. E ela é muito bonitinha e muito linda, achei-a super feminina. Eu adoro esta combinação de cores desta camisola e foi por isso que encomendei. Esta camisola assim azul escura com as estrelinhas em vermelho. Eu adoro esta combinação destas duas cores juntas e a camisola é realmente muito gira e quentinha. Eu nunca resisto à combinação do preto e branco, eu acho que é uma combinação que fica lindíssima. E portanto eu tenho sempre tendência a ir buscar peças assim dentro destes tons. E esta foi a camisola de malha que eu também encomendei do site. É muito gira e ela é assim um efeito túnica, então fica muito giro com leggings. Eu usei com leggings e adorei. E depois aqui em baixo tem assim um detalhezinho, uma abertura. E para fechar esta maratona de camisolas quentinhas desta loja, tenho a mostrar-vos a minha camisola preferida de todos os tempos. Eu tenho utilizado non-stop e adoro, e tenho a certeza que vocês também vão adorar, que é esta camisola com pelinho, e ela tem assim um degradê muito giro, eu adorei. Eu nunca pensei ficar tão apaixonada por esta camisola quando a vi no site, e eu gosto muito dela porque em baixo é assim meio balada, e então não é o corte direito, e ela é super elástica e confortável. É sempre aquela camisola que quando eu estou num dia não, ou simplesmente não sei o que é de vestir, eu vou sempre buscá-la porque é definitivamente uma das peças mais confortáveis e quentinhas que possuo no meu armário. Por fim, desta lojinha encomendei um par de sapatos que eu já há muito tempo queria comprar, que são botas de cano mesmo muito subido, e infelizmente eu ainda não tive a oportunidade de as utilizar porque tenho andado muito virada para as calças de ganga e eu gosto de ver este tipo de calçado com saias e vestidos e não tanto com calças. E elas são assim, elas têm este efeito aqui dourado de lado e aqui na zona do salto também tem aqui um detalhezinho dourado muito interessante. E elas ficam muito giras, serviram-me na perfeição, encomendei 37 e servem-me na perfeição. E eu gostei imenso do feitio da bota e acho que são super confortáveis agora para utilizar nos dias mais frios. Da minha querida Shinside vou mostrar-vos a primeira peça que é que eu tenho vestida, que é uma camisola azul petróleo assim bem forte. E eu adoro ver-me com esta cor, é a segunda peça que eu tenho desta cor no meu armário e eu estou completamente apaixonada porque é um pop de cor no inverno, mas sem ser demasiado vavavavum. Continuando a maratona das camisolas quentinhas e confortáveis, vou mostrar-vos esta aqui que também encomendei na Shinside, tem assim um degradê em risquinhas, do preto até ao branquinho e passa pelos cinzentos também. E ela é de gola alta. Ela no site não parecia que era de gola alta, porque eu não sou grande fã, mas como a gola é assim mais elástica, eu até lhe dou assim uns toquezinhos e uso e não sei o quê. Mas se fosse mesmo aquelas golas super justas e apertadas, eu não gosto nada da sensação de golas altas. E esta realmente é bastante elástica e não fica completamente agarrada ao ponto de estar a sufocar. Portanto, eu gostei muito dela, apesar de no site não parecer que ela fosse de gola alta. E a última camisola de malha deste haul que tenho para vos mostrar também é da Shinside. E é assim, esta camisola com um coração branquinho, super fofinha. E depois ela é toda cinzenta. Assim, um cinzento meio tigrado, ou seja, tem pedacinhos de cinzento claro e depois
mais escurinho e eu gostei imenso da camisola, acho-a super amorosa e super querida. E por fim tenho aqui um cachecol que conquistou o meu coração no site, que é este assim em xadrez, surpresa das surpresas é xadrez. Eu ando completamente apaixonada pela tendência do xadrez e gostei imenso das cores deste cachecol, visto que os outros que eu tenho já são mais para o preto e para o vermelho, e este aqui puxa assim mais para os verdes e para os castanhos. E este foi o nosso haul de hoje, espero muito que vocês tenham gostado e que acima de tudo tenha sido útil para todos vós. E se vocês também foram às compras ultimamente, deixem aqui nos comentários abaixo qual foi o vosso item preferido que vocês encontraram nestes saldos. E por hoje é tudo, mais uma vez espero que vocês tenham gostado deste vídeo e é claro, vemos-nos no próximo. Beijinhos! Tchau! Quando cheguei então ao salão, falei com a minha cabeleireira e expliquei-lhe exatamente aquilo que eu queria. E ela então decidiu que seria um bom partido fazer o tal balayage, como eu tinha falado anteriormente com vocês. E é exatamente esse o processo que ela está a fazer neste momento. Enquanto o descolorante atuava, eu fui fazendo alguns trabalhos de flash que tinha por fazer ainda da faculdade.